I was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. Salve, rapaziada! Seja muito bem-vindo ao nosso canal Thiaguinho Vlog. Mais um vídeo aí pra vocês, rapaziada. Agora estamos aqui no Drive Jobs Online Simulator. Bom dia, vamos fazer aquela print marota. E é isso aí, gurizada. Palco do momento pro PIA. Estamos indo ali pra estrada de Recife com material de construção. Positivo? Não sou, não sou. Tá doido, gurizada. Sala aleatória. O nome da sala e o servidor é 0800. Quero deixar um abraço a todos da sala aí desde já. Vamos ver como é que vai se comportar aí, rapaziada. E vamos se botando por aqui. Vamos ver quantas pessoas tem na sala, tá cheio. Provavelmente bastante gente de carro aí. Não sei como vai ser, gurizada. O comportamento da gurizada, você vai estragar o vídeo, se não vai. Mas vamos se botar aqui no episódio 2, nova temporada, até estrada de Recife. Hoje, vamos que vamos. Vai sair mesmo? E botando, obrigada. Quero deixar um beijo e um abraço pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa, dizer que o pai te ama de montão, meu filho. Então é isso aí, rapaziada. Episódio 2 de Drive Jobs Online Simulator. Estrada de Recife. Aí dá dinheiro pra nós, eu vou só descarregar ali e carregar. Estrada do quê? Recife. Dá pra onde eu tô indo, rapaziada. Os caras vão ir também. Ou do cargo outro, eu entrei de novo. Eu tinha saído e entrei de novo. Eu acho que eu vou sem carga mesmo, porque meu mapa não tá marcando carga nenhuma, não tá marcando nada. Ah, então espera mais aí. Acho que não vai fazer pro meu. Ah, eu não quero aqui. Ah, tu já passa pro meu. Bora que bora, rapaziada. Essa hora é ruim de gravar, rapaziada. Muita criança na sala, então fica bem ruim de gravar, gurizada. Então é isso aí, gurizada. Para você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário. Também estamos lá, rapaziada, no Kawai, positivo, fazendo live. Daqui a pouquinho tem lá no Kawai, gurizada. Bora que bora, só o ouro. Parou ligado e desligou, então a parada tá travando.
É, a saída é lá pela frente, mano. É só fazer a volta. Se ele já tá aqui na minha frente, como é que eu saio? Bom, não foi pro morrão não, rapaziada. O morrão é ali, a subida. O material de construção não sei pra onde que vai não. Você vai lá pro centro ou você vai subir aí, ó. Vai subir. Ô Gil, vou ter que esperar lá no posto, senão a gasolina vai acabar, beleza? É isso aí, gurizada. Não encontramos ninguém. Pode ir, vai, vai. Negócio será que a gente faz um bate e volta? Ou quem quer ir para Araguai? Acelera! Vamos ver se a gente faz um bate e volta aí, rapaziada. Outro lugar. Ou vamos fazer o vídeo de outro jogo? Talvez vamos fazer o vídeo de outro jogo, é melhor, né? Um episódio por vez. Tá dando pressão aqui no carro, meu cara. Você tá doido. Araguai, Araguaína. Não existe Araguai aqui não, meu povo. É Brasil. Vou ter que ir para Araguaína. Bom, precisa vazar, né? Que a gente vai acabar. Não, minha suspensão. Ô, agora, quem ficou pensando eu agora? Ô, quem ficou pensando eu? Bora que bora, rapaziada. Fazer o descarregamento ali. E mais uma pra conta, gurizada. Estrada de Recife. Pra essa coisa, eu tô começando a usar o barranco pra gente cair atrás, porque... Vamos ver se a gente se bota pra outro lugar aqui, gurizada. Faz... Bate aí no nesse episódio aí, faz um batidão aí. Beleza? Vamos fazer aqui, vamos fazer mais uma. Sim! E aí fica só o ouro. Então é isso aí, rapaziada. Vamos descarregar aqui. Chegando no chão. Palco do momento, estrada de Recife. E vamos ir pra outro lugar aí, gurizada. Vamos assistir um pequeno vídeo bate aqui e já volto com vocês aí. Pois. Então é isso aí, rapaziada. Já vazio. Vamos ali escolher uma rotazinha ali agora ali. Fazer um batidão pra ficar mais próximo ele da cidade aí, né? Lá atrás, lá, aí, vem bate. Você vai agarrar na ponte aí, né? Vocês estão aonde? Aqui na estrada de Aracaju.
Vai agarrar na ponte, vai ser pior. Olha a cagada acontecendo. Vamos ver pra onde que a gente vai agora, rapaziada. Vamos pra Belém com bebidas. Vamos fechar Belém ali com bebidas. Positivo. Quase. E vamos se botar, rapaziada. Vamos pra Belém, gurizada. Então saímos de Propiá, viemos pra Recife nesse batidão aí. E agora voltando pra Belém. Positivo. Meu caminhão vai quebrar tudo. Minha frente aqui garrou aqui no chão. Ixi, igual como eu hoje. E não, vai dar certo. Ô, do cargo, bota na marcha, na ré e acelera. E aí, rapaziada que tá aqui, vou criar uma outra sala ali, é 0900, se alguém quiser entrar lá, viu? Como é a sala? 0900. Eu vou querer. Só de caminhão, eu vou... É porque eu tô de ônibus aqui, aí eu vou sair daqui, pegar meu caminhão e vou pra lá. Eu e meu amigo... Fechou. Beleza, daqui um... Acho que uns 30 segundos vocês entram lá, fui. Tu vai nessa aí, Oi, próprio. A gente vai pra Belém. A gente vai colar lá em Belém. Então é isso aí, rapaziada. Talvez os caras vão sair aí da sala. E eu vou me botar aqui pra Belém, positivo. Vamos que vamos, rapaziada. É, 09. Bora que bora, gurizada. Destino de Belém do Pará. Vamos que vamos. Carguei de horário, rapaziada. Vamos se botar. E outro mapa. Salve, mano. Rapaziada, Drive Jobs episódio 2, gurizada. Saímos de Propiá, destino à estrada de Recife, de estrada de Recife, indo para Belém do Pará. Positivo, episódio 2 de Drive Jobs, nova temporada. Rapaziada, inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário. Mais uma vez, um beijo e um abraço pro meu filho Eduardo. E vamos que vamos. Deus abençoe a vida de todos vocês, rapaziada. Segue sempre o caminho do bem. Honre teu pai e tua mãe. E é isso aí. Marcha. Vamos que vamos. Esqueça tudo. Claro, velho. É, zero, mano. Nasce esse aí.
Vai embora, rapaziada. Olha o bichão aí, de Kia, né? Rapaziada de carro aí, como é que vai se comportar, né? Vai ter que cruzar com eles, né, também. Nem sei se a gente vai cruzar com essa rapaziada aí. Aparentemente tem caminhão na sala aí ainda. E a bateria se foi, rapaziada. Você tá doido. Agora que bora, rapaziada. Só nós na estrada, gurizada. Foragido abandonado. A gente para só lá em pico, rapaziada. Vamos ver se vai dar. Turbinona da bicha, como é que subia? Você tá doido, motorista. Botando pra chupar gasolina, rapaziada.
fundo do Barãozão de Ouro aí, ó. Que da dúvida. Então é isso aí, rapaziada. Drive Jobs, nova temporada, episódio 2. Saímos ali de Propiá. Pegamos para Recife, estrada de Recife. E agora estamos indo para Belém do Pará. Positivo, carregado de fruta. Bora se botar, rapaziada. Aí, ó, o bichão aí. Nas alturas, nas alturas, papai. Do jeito que o papai gosta. Do moço. Chama. Vamos parar aqui pra baixo e ser, gurizada. Só o ouro. Você tá doido. O combustível andou bastante aí lá de Recife. Eu também nem achei, hein? Deve ter mais algum tubarão aí perdido por pico. Aqui é o lugar dos encontros. Bora abastecer, rapaziada. Você tá doido? E o nosso tá grande. Então aonde? Mas vai aonde, a dona véia? Olha o carro aí, rapaziada. Você já não via zoar, né? Tomara que ele não venha zoar. Vou me botar, rapaziada. Não vou encher o tanque todo não, estamos com bastante pressa. Aí ó, vai vir zoar já, bater ó. Onde é que vocês estão pra me pegar a carro que nem fazer o camboio aí? Ele batendo no meu caminhão, rapaz. Quero só ver qual é o nome dele. Se ele vier bater, eu já vou tirar ele da sala. Pô, eu, hein? Não vou jogar na moral, não. Vou quebrar a direita aqui, rapaziada, ó. E aí, pô, tô carregado com... Necessito gasolina, ué, acabou. Já foi reto ele. Tomara que não volte mais. Passou reto, graças a Deus. Necessito gasa pra contar esse que não vai dar nada, esse moleque. Ô, moral, tu é gringo, hein? É boião. Esse aqui não é servidor brasileiro, não? É, América do Sul. Não. Ih, espanhol, falou aí, cara. Entrei no errado aqui. Parece que é boliviano. As ideias. Que bora, rapaziada. Vocês são foda mesmo, hein? As ideias, Brito. O cara tá gastando ali, ele tá achando que o cara é. O bestão acredita ainda. Bora botar pra chupar a gasolina, né, rapaziada. Sentador de quilo, bichão. Ah,
Tengo teta grande em mi coche, quiero con ella. O cara tá gastando aí dos outros. Cara, Belém tá logo ali, ó. Então é isso aí, gurizada. O batidão foi grande, hein? Saímos de Propiá, sentido a Recife, estrada de Recife. E agora indo para Belém do Pará, rapaziada. O batidão foi longo. Cruzamos só com um tubarão aí, só na estrada. Tubarãozão de ouro, cabelãozão laranja aí, ó, tron laranja. Não passamos por mais ninguém, rapaziada. Tem mais um aí, rapaziada, ó. Rapaziada, passou aí, gurizada, viu? Tubarãozada de ouro, abraço aí pra tubarãozada de ouro, você tá doido? Essa também foi bacana. Poderia ter sido melhor, mas foi bacana. Foi uma sala aleatória, sem combinar nada, foi bem bacana. Então é isso aí, rapaziada. Forte abraço aí pra gurizada aí da Servidor 0800, positivo. Bora se botando por aqui, Thiaguinho Vlog, eu mesmo, original. Tá, mais uma vez um abraço, um beijo pro meu filho Eduardo Souza Barbosa, muito pai te ama. E é isso aí. Necessito abraço, amigo. Necessito abraço. Abraço, abraço, amor. Olha o culo. Mete o cu. Mama minha gueba, fala pra ele, mama minha gueba. Bora que bora, rapaziada. Chegando em Belém do Pará. É, Belém do Pará é o palco do momento. Saímos aí de Propiá,
estrada de Recife, Belém do Pará. Foi longo, hein, gurizada? Viva, hein? Quem tá doido? Bem bacana o batidão aí. Bem bacaninha as canas aí, ó. Bem-vindos a Belém do Pará, gurizada. Junto com o Thiaguinho Vlog, sempre só o ouro. Vamos fazer o descarregamento ali. Tchau, obrigado. Senta doido. Vamos descarregar essa empresa aí do lado esquerdo, rapaziada. Rapaziada, chegamos aí na empresa aí. Buzinaço aí pra vocês aí, inscrito do canal. Então é isso aí, rapaziada. Vamos se botando aqui, vamos fazer o descarregamento ali, gurizada. E só o ouro, cê tá doido. Escaniazinha gostosinha de jogar, mas particularmente eu prefiro o Atron. Positivo? Nós é mercedeiro, né, rapaziada? Mercedeiro. Mercedeiro raiz. Não escaneiro. Então é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Um beijo e um abraço pra vocês, gurizada. Até a próxima aí. Partiu, você tá doido.